Pare um minuto, olhe ao seu redor. Perdemos tanto, o medo de sorrir. Por quê? Há tão pouca emoção. Se um sorriso amigo faz outro existir. É tempo de se estender a mão, pois buscamos juntos a mesma solução. Não devemos desistir. Pessoas vão sem direção, nem um ombro amigo, um pouco de atenção. Mas devemos ver com o coração que dar é bem. Jesus já fez por você.